pessoal, como vocês estão? Hoje estamos aqui para mais uma troquinha de Fidget Toys. Não é produção? Produção? Caiu? Os Fidget Toys estão tudo ali, pessoal. Tudo ali. Tudo exatamente ali. Ah, tá. Eu só tenho isso. Não são só esses dois. Calma-se. Eu posso começar ofertando? Oferta, vai. Praticamente está meio escura. Aceito. Já com esse cubo aqui. Olha, gente, lembra nada. Olha esse aqui, muito legal. Ele tirou tudo produção, tá? E fez um caldo assim, um negócio de Sliminha! O Irado deixou muito mais dura. Ah, não ficou ruim. Né? Olha aqui, esse Nem estica direito. Molizão. Você mostra ou não mostra? Tem que mostrar sua existência. Esse aqui não tem que mostrar, gente, porque eu não considerava um cubo com esse cubo assim, com cor, não considero Fidget Toy, porque assim te estressa, fica estressado tentando montar, ai não consigo montar, ai socorro, aí fica lá, montando, mas não consegue porque ele sempre fica desmontado. Bom, gente, próxima troquinha. Sei que oferta agora. Oferta só coca. Minha cólica, o canal de volta. Eu oferto seu Marble Smash. Eu descobri o nome. Eu aceito. Você devia ter pedido mais. Marble Smash. Tô reparando meus fidgets. Eu oferto o... Não tô muito interessado nisso aí, não. Eu oferto essas cobrinhas. Eu gostei. Aceito. Tô aceitando demais, hein? Quero ver quando você ofertar o Gênesis. Tá, deixa eu ofertar agora. Eu oferto esse aqui, porque eu não quero isso aqui. Eu também quero esse aqui. A gente só tá aceitando, pelo menos pessoal. Agora sou eu que oferto. Eu vou ofertar uma coisa que eu gosto muito. O petito. Nada mais justo pelo menos do que um... Olha que lindito. Ele tá meio sujinho, né? Depois eu lavar o dele. Ele não gosta de mostrar coisas sujas. Ele fica meio sujo por causa que, sabe, a minha mão, eu fico brincando com as coisas. Aí eu encosto nos pockets, nas coisas, aí eu encosto nele. Pronto. Nada mais justo que um moji. Eu peço mais. Esse aqui é muito bonito, olha que fofo. Esse aqui é só um presente que desmonta que rasgou. Que era pra ele estar junto. Eu oferto tomatoes junto. Tomatoes. Nice. Esse daí é muito ruim. Um Marble Smash. Marble Smash. Tenho certeza que vai ofertar seu Marble Smash vermelho. Tem. E quero bastante do verde. Verde é mais mole, ó. Eu aceito. Também aceito. Vou dar uma lavada nele. Só pelo Marble Smash eu já teria aceitado. Ele tem uma espinha gigante. Ele tem por causa que ele vem com defeito. Calma, pessoal, já tô indo aí. Deixa eu lavar ele. Ele tá bem sujinho. Esse tamanho eu não quero fazer nem assim ainda porque eu não gosto. Que maldade com o tomato. Foi o primeiro Fidget Toy que você fez e é muito ruim. Eu sei. Eu não acredito que tem porquinho do Irado. O Irado finalmente se desapegou aquele porquinho. Mas você vai ter que ofertar ele em qualquer outra troca. Agora eu tenho mais um Morplush. E perdi um, né? Vai que você vai aí oferecer. Falta uma coisa minha, tipo o meu cubo mágico de cor, né? Seu cubo mágico de cor e seu cubo mágico sem cor. Né? Eu ganhei ele de você. Falta meu presentinho, falta meu Simpledinho. Sim, você já ganhou ele. É que a gente faz umas trocas sem gravar.
Gente, a gente fez esses vídeos muito antes, a gente tá demorando pra postar. Ah, a gente tem uma notícia boa. Lá de outro local. Ah, é verdade, deixa eu contar. Vamos contar juntos? Tá bom. A gente vai morar em... Vocês sabem que a gente mora aqui em Curitiba, não é? Mas a gente não. Um dia lá no nosso canal, no Risal Virado, que é o meu canal, a gente foi pra uma pousada muito boa lá em São Francisco. Lá tem praia e a gente ficava do lado da praia. E a gente vai morar lá, não é, produção? Uhum. Vai ser muito legal, por causa que a gente estuda de manhã, gente. Aí a gente vai acordar de manhãzinha, ir pra escola. Aí quando a gente sai da escola, vai os da tarde, que são os que vêm, que provavelmente vocês estudam. Aí a gente vai voltar, vai ajudar a nossa mãe a fazer geleia. Aí a gente vai ir pra praia e ficar o dia inteiro na praia. Gravando pra vocês. Aí quando voltar, fazer a lição de casa. É. Pronto, posso ofertar? Pode. Deve ser, eu vou ofertar meu Simple. Eu tenho uma coisa que era... Ah, falta meu infinito, aquele E essas infinito. duas minhocas suas. Falta aquele infinito e aquelas cobrinhas meus 2 cubos. Aquele infinito azulzinho prateado de ferro. E eu oferto uma das suas minhocas. Mas... Óbvio, é outra das suas Simple. minhocas. E eu tenho aqui o Pimple. Bom, eu queria que ele tivesse azul, que eu acho azul muito bonito junto com rosa. Era mais. Nada mais justo que o outro. Não, só não precisaria. Sim, Será que eu faço mais ou eu aceito? Eu aceito. eu também aceito. É bonita. Pronto, agora você tem 2 Simples. Simple Dimple. Tô Agora só eu procurando oferto. meus fidgets. Eu oferto minha ervilha. Nada mais justo que o outro ervilha. Aceito. Aceito. Essa aqui é mais mole. Mas eu não gosto da minha. Porque a minha é solta. Solta. É, quando aperta, solta tudo. Por isso que eu não devia ter aceitado. Olha que bonita. Essa aqui é muito dura também. Então vamos pra próxima troca que você aqui oferta. Eu vou de cerveja. Não quero Cervelha. Eu oferto esse aqui. Squish. Tem duas ervilhas. Squish. Deixa eu ver qual é o tempo do vídeo. 7 minutinhos, que é porque a gente vai ter que terminar. Então eu oferto uma coisa bem legal. Já que você quer terminar. Não, mentira, você não vai ofertar isso. Mentira. Óbvio que é mentira. Sabia. Eita, escureceu tudo. Eu oferto meu Ectrek. Nada mais justo como outro Ectrek. É o Waltrek. Montado. É que eu sempre falei errado. É o Waltrek. Nossa, esse aqui é mais mole. Eu sei, porque eu mexi muito nele. Bom, também quando, Ai, me com meu dedo. quando a gente tava na casa da nossa avó, eu fiquei mexendo nesse seu, por causa que eu não tinha trazido meus fidgets. Esse aqui belisca demais, é muito duro, me vez de aceitar. E o vídeo vai Ficando por aqui. Tchau, pessoal. Ai. Meu Deus. Adiós. Que é isso? Eu. Obras. Ah, tá. Tchau, pessoal.